da minha filha que fez isso? Que não tinha sido da minha filha. Por que tu fez tudo aquilo ali com a minha filha? Eu falei, eu não fiz. Tu me jogou bosta, quantas vezes tu jogou água em cima da cama? Nenhuma, nenhuma. E a Pelma aí, o vídeo do Dani. Eu tô falando sobre o vídeo. Por que tu fez isso com a raiva? Sobre o vídeo. Por que a raiva com a minha filha? Eu tô falando isso sobre o vídeo. Por que tu fez comigo? Eu tô falando isso sobre o vídeo. Nós somos mulher, nós somos... Agora me diz uma coisa. Não quero saber não, por que tu fez aquilo? Eu quero saber por quê. Pega o vídeo. Já foi desmascarado. Eu me desmascarado, gente. Eu ia jogar o vídeo e jogar realmente. A vergonha do Dani. Eu ia, tava falando. Olha aqui. Eu tô tremendo. E eu tô dando, né? E tu acha que eu acreditei? Até 24 horas. Depois que eu bati na minha filha. Eu bati na minha filha e vi ela sentada, chorando. Eu quero saber onde. Sem saber por que tinha apanhado de castigo. Imagina quando tu, lá na loja, quando a mãe me falou que a cama tinha tudo calado de bosta, eu assisti o vídeo, velho, que tu ficou falando aquele monte de merda no meu pé do vidro. Gente, a minha vontade é que você tá almoçada em tu pra deixar de ser burro. Eu pego a sua cabeça, pego a cara dela lá embora, falou que sou sua filha, eu faço isso, Ciro. Deixa eu te falar uma coisa, se você tá achando que eu fiz isso porque eu quis, não foi. Por que tá me não foi. Eu já falei que eu ia pegar o pinico e ia deixar lá dentro do meu banheiro. Vou deixar o meu banheiro. Ela jogando vários copos em cima da cama, tem todos os vídeos. Eu só mostrei o de hoje agora. Eu vi um dia se filmando. Eu quero um dia se filmando.